Este programa, decorrente do edital de chamamento público para a seleção de produções audiovisuais, número 001/2022, RTVE, é uma produção independente e todo o conteúdo veiculado é de inteira responsabilidade de seus idealizadores. É bonito, garotinho. Venha pra cá, menino. Ataque bonito do Tucuna na Estiquinina, hein? Cê tá doido? Olha aí, galera. Ah, garotinho, venha pra cá. Olha aí, galera, primeiro Tucuna do nosso segundo dia na Estiquinina, na superfície, do jeito que a gente gosta, no Lago de Itaipu. E hoje estamos aqui na presença dos amigos, reforçando para vocês, Alexandre da HKD e o Roberto, amigo nosso aqui. Vamos devolver esse rapazinho para a água e mostrar para vocês a isca que ele atacou. No programa anterior, vocês puderam ver algumas capturas que fizemos na nossa Estiquinina. E mais uma vez foi isso que eu escolhi para começar o dia de hoje, uma isca de superfície. E esse aqui não resistiu. Algumas traíras já estavam batendo antes, mas o primeiro ataque do nosso principal alvo do programa de hoje foi agora. Então está dada a largada para o segundo dia aqui no Lago de Itaipu com o guia Luiz Guilherme. Vamos lá, galera, tá só começando esse segundo programa. Eu tenho certeza que vai ser um baita de um programa para todos vocês aí de casa se divertirem. Vamos nessa! Nossa senhora! Ah, não acredito, cara! Tá atrás. Que ataque bonito, rapaz! Nossa senhora! Volta! Olha lá que ataque bonito! Nossa, tinha mais de uma ali. Aham. Era paiarizão. Por isso que tava nervoso, mas olha, bonitão. Tá bom, rapaz, tá bom. Você é brabo, eu sei que você é brabo. Bonito demais, cara. E aconteceu igual ontem. No programa anterior, nós tivemos uma situação como essa. Tucunaré bateu primeiro e quem roubou a isca foi a paiari. Vem aí que eu vou te soltar, carinha. Olha aí, pessoal. A paiari, um dos peixes aqui que contemplam o Lago de Itaipu e um dos peixes mais bonitos que você vai encontrar por aqui. É um peixe que, olha, é lindo e brigador também, viu? Volta lá pro teu canto, rapaz. Vai-te embora. Muito obrigado. E como eu falei anteriormente, pessoal, aconteceu uma situação semelhante no programa anterior. Nós tivemos a situação de um ataque de um tucunaré e o apaiari veio, tomou a frente e roubou a isca do bicho. Para você ver que esse rapazinho aí também é muito agressivo. Pescaria começando legal, hein, Luiz Guilherme? Tá show de bola. Apesar que o tempo tá um pouco nublado, né? A dificuldade dele subir na superfície, mas mesmo assim trabalhando com cadenciado, stick. Tá chamando. A gente vê que vai chamar o peixe. Tá chamando. Já já vem o 50 up aí pra gente. Daqui a pouco vem aquela nave que normalmente aparece. Vai vir sim, com certeza. Então, beleza. Galera, aproveitando aqui, ó, eu mostrei pra vocês anteriormente a Estiquinina. Agora eu vou aproveitar pra mostrar pra vocês o equipamento que eu tô usando aqui. Pra esse trabalho aqui com a nossa stick de 9 centímetros, eu estou usando uma vara Blackfish, em parceria dos customizadores Amoro Fishing e o Deconte Show de Pesca, uma vara 17 libras, Blank F3 e passadores e componentes Fuji. E também a carretilha é uma Legacy da Marine, uma baita de uma carretilha, toda em alumínio, uma carretilha leve que arremessa demais. E a linha, estamos usando a linha Vexter 8 fios com líder Vexter. Nesse caso aqui, uma linha 20 libras, com líder 30 libras. Tá aí, ó. Para vocês,
o nosso equipamento. Oi, garoto! Peixe bom. Tem peixe bom aí, cara. Bom, pessoal, testando mais um protótipo. Em breve vai ser lançado. Saiu o primeiro tucuninha da isca. Bom demais, bom demais. Beleza. Vai lá. Tchau, garoto. Ah, saiu fazendo acrobacia ainda. Boa. Vamos pegar mais. Agora sim chegou os tucunaré no Alexandre. Opa! Peixe na área. Peixe bonito, hein? Peixe bonito. Garoto! Bonitinho, bonitinho demais. Mais um peixe do Alexandre. Maravilha, um tucunaré bonito. Mais tucunarézinho de Itaipu. Mais um protótipo. Vamos devolver ele para a vida que ele pode crescer muito mais. Boa. Maravilha. Foi-se embora, rapaz. Vamos ver mais. Maravilha. Valeu. Que ataque bonito. Você tá ficando é doido. Ai, ai, ai. Que coisa mais linda, hein? O ataque foi daqueles. Garoto, esse atacou com uma vontade que, olha, tava faltando nessa pescaria, hein, Luiz Guilherme? Esse ataque é aquele ataque maravilhoso dos tucunarés. Olha, galera, vou te falar, pela pancada que ele deu, eu imaginava que era um peixe maior, mas só pela emoção que ele fez eu passar, opa, vai embora. Eu já tenho que agradecer esse rapaz aqui. Que baita ataque! Num dia, na verdade dois dias, né? Estamos aqui no nosso segundo dia de pescaria, como vocês já sabem. E são dois dias com muito peixe. Nós estamos vendo muito peixe, muita ação de peixe. Mas efetivamente ataques mesmo não estão tão eficientes assim. Eles estão bem manhosos, o peixe vem, dá uma olhada na isca, às vezes aparece, não aparece mais. A gente insiste em outros modelos. Então é uma situação bem característica da época do ano. É, mas o interessante é que a gente vê muito peixe, isso já é muito satisfatório. E eu vou te falar, foi o primeiro ataque realmente nervoso que a gente teve. Ataque na superfície daquele tipo lá que faz barulho, espirra água, já chama a isca que você não precisa nem fisgar o peixe, porque ele mesmo já vem e ataca de forma bem agressiva. E eu quero aproveitar, meu povo, chegar um pouquinho mais perto de vocês, para poder dar uma dica especial para você que é pescador. Você sabe que a proteção a gente sempre mostra para vocês, os nossos protetores da Red Apple, protetor com repelente, uma novidade no mercado que a Red Apple está colocando aí para você, pescador. Você está vendo na tela aí agora esse nosso produto. Mas também muito importante na proteção são as camisas de pesca. E aqui eu estou estreando nessa pescaria as novas camisas da BRK, parceira do The Conte Show de Pesca, e que está agora com um novo tecido. É um tecido muito especial, galera. É um tecido elástico, então você tem mobilidade tranquila. Ele é um tecido que resfria o corpo, você não passa calor, mesmo em situações mais quentes. É um tecido muito confortável e é um tecido que não solta fio de jeito nenhum. Além disso, tem componentes que são antibactericidas também, para defender a sua pele das impurezas aí que a gente encontra ao suar, ao estar em contato aí com o ar, não é mesmo? Então tá aqui, camiseta da BRK, tecnologia X-Tech. Sensacional. Vamos voltar para a pescaria que o negócio está ficando bom. Garoto! Baita! Boa, Luiz Guilherme! É isso aí, galera, e mais um tucuna, dessa vez o Luiz Guilherme arremessou o nosso soft da HKD. A Jaws? É a Jaws. Ah, não, não é a Jaws. Essa daí que o Alexandre queria esconder, mas não vai esconder, não. Vai chegar agora na tela para vocês aí, ó. Um novo lançamento,
A HKD sempre trabalhando para colocar produtos novos e de qualidade no mercado. E tá aí, ó. Mais uma isca que vai em breve chegar para todos os pescadores. Ela é bem parecida com a Jaws, né? Ela é parecida com a Jaws, tá? Esse aqui é um protótipo que a gente fez no molde de impressão 3D. Ela é parecida com a Jaws. Tem esse trabalho de jerk subsuperfície, bem bacana. Né? Mas ela é um pouco menor, mais fina, menos volumosa. E ela vai ter uns cortezinhos assim especiais que vão fazer toda a diferença. Então essa aí ainda não está bem acabada, porque é um protótipo ainda. Mas já está mostrando resultado. Já está no jeito. E ó, enquanto ele mostra o peixe para vocês, pode, claro. Ó, eu já estou puxando aqui. Maravilha! E olha aqui, ó, eu já tô tentando colocar ela de novo aqui na posição. Eu tô tomando um bailinho aqui, mais ou menos. Mas a intenção é mostrar para vocês como esse material aqui é resistente. Então dá uma olhada. Mesmo fazendo essa bagunça que eu tô fazendo aqui, a gente vai com jeitinho e ó, a mágica aconteceu. A isca tava inteira machucada, inteira entrelaçada no anzol. Mas aí você vai puxando, vai encaixando e tá aí, ó. O material tá zero bala, pronto pra próxima. O único problema dessa isca aqui é que ela tá na vara lá do Luiz Guilherme e não na minha. Vai, nego! Apareceu um problema aqui. Bom. Problema bom de resolver, mano. Problema bom. Bonito. Ali, ó. Do lado da estrutura, mais um protótipo, né? Fazendo jus. HKD. Funcionando, hein? Funcionando, moendo aqui nos tucunas de Itaipu. Olha que legal, os outros peixes passeando em volta. Aí, ó, mais um tucunarezinho aqui, padrão Itaipu, seus 40 centímetros, o peixe que diverte a gente aqui e faz a pesca esportiva desenvolver. Vamos voltar ele para a vida, para crescer, continuar a época da desova e encher de peixe para a gente pescar mais vezes. Ô, Alexandre. Mais uma trairinha, agora na estiquinina. Boa. Se o Pedro pega peixe com a isca da HKD, agora eu pegando peixe com a isca do Pedro. Tá faz, certo. Já faz 20 anos que eu faço isso. Também. Maravilha, bom demais. Inclusive, lá. Galera, ele tava contando agora um pouquinho antes desse peixe, que o maior peixe que ele pegou aqui no lago foi com uma Z90. Isso aí tem quanto tempo? Foi em 2011. Foi em 2011. O maior peixe que eu peguei. Ixi, você tá velho, hein? Já faz um tempo. Você é velho, hein? Eu sou velho. Maravilha. Vamos seguir em frente. Vamos pegar mais. Que ataque mais lindo, rapaz. Pegou todo mundo de surpresa. Inclusive quem vos fala. O Roberto tinha acabado de pegar uma traíra no outro barco, eu tava olhando pro lado nessa hora. Você tá é doido, amigo. Mas tá bom, de surpresa assim fica legal também, viu? Muito obrigado.
Eu acabei de falar para vocês que o Alexandre estava contando uma história que o maior peixe que ele pegou aqui no lago foi numa Z90. E ele contou com tanta empolgação que eu coloquei uma Z90 também para ver se, por acaso, não acontecia a mesma coisa. Aí, ó, galera. Z90 tirada, foto também tirada. E agora para você de casa, esse lindo tucunaré, coisa mais linda aqui do Lago de Itaipu, que nos pegou de surpresa. Mas foi uma baita de uma surpresa agradável. E agora ele vai voltar lá pro cantinho dele. Olha que coisa mais linda que é esse peixe dentro da água. E foi-se embora, que coisa mais linda, galera. Essa pescaria aqui, olha, uma situação de pesca muito interessante, porque a gente viu muito peixe, está vendo muito peixe, porque a pescaria ainda não acabou, mas os ataques estão bastante batalhados. Estamos aqui variando as iscas, como vocês podem perceber durante os dois programas, né? Esse é o segundo programa dessa pescaria. Nós já pegamos na biruta, nós já pegamos na estiquinina, já pegamos na jaws, já pegamos em alguns protótipos, tanto de isca soft quanto de isca hard. Enquanto o Alexandre contava aquela história bonita dele, do seu tucunaré de quase 3 quilos na Z90, falei, por que não tentar a Z90? E olha, eu não sei se foi coincidência ou não, mas a Z90 levantou esse belo peixe num ataque fenomenal, que deixa o pescador com aquele friozinho na barriga, que é uma das coisas que nos motiva a praticar pesca esportiva. E ele retornou aqui para o canto dele para poder seguir o seu fluxo. E nós também vamos seguir o nosso, vamos continuar a pescaria, estamos nos encaminhando para a parte final dessa pescaria. Temos um pouco mais de uma hora para poder pescar, mas pode saber que essa Z90 agora vai batalhar muito aí na água. E daqui a pouquinho, quem sabe, eu traga mais um peixe para vocês. Vamos nessa! Eu avisei! Que ataque bonito! Nossa senhora! Mas olha, essa Z90 é brava, rapaz! Você tá ficando é louco? Que ataque mais lindo! Ô, garotão, venha pra cá, rapaz! Bonito peixe! Brabo de tudo! Aí, ó! Bonitão, vamos soltar você já, porque já bateu peixe ali também para o Alexandre. E isso significa que quanto mais rápido a gente soltar ele, mais rápido a gente volta a pescar. Vai lá, garoto, volta pro teu cantinho. Oh, não quis nem saber e foi embora. Maravilha, galera, mais um ataque daqueles de cinema que só o tucunaré é capaz de fazer. Vamos voltar para lá rapidão, porque já teve ação na isca do Alexandre. Aí, ó, pessoal, essa aqui é a Z90. Z90 é uma isca de 9 centímetros e ela tem o mesmo corpo da estiquinina. A diferença entre elas é isso aqui, ó. O Rattling da Z90 é um Rattling com esferas maiores, sendo que o da estiquinina são várias esferas pequenas que fazem aquele Rattling bem estridente. Além disso, o equilíbrio delas também é diferente. A Z90, como o nome já diz, é uma isca para nadar em Z. Você consegue fazer um trabalho mais cadenciado dela. Já a estiquinina é um stick, e você, além dos trabalhos de stick mesmo, você consegue fazer um trabalho bem rápido, conforme eu já mostrei para vocês também. Ah, garoto! Mais um na estiquinina, galera! Que maravilha! Mais um tucunarézinho aqui na estiquinina. Olha que tucunaré bonito, final de tarde. Bom demais! Bom demais! Vamos para a soltura. Envolve lá que tem mais ali, Alexandre. Ataque bonito! Ataque bonito, rapaz! Você tá ficando é louco! Que sensacional! Enquanto é só a esperança, tá aqui, ó. Mais um tucunarézinho na estiquinina. Vamos fazer a soltura dele, também merece pra vida. Baita tucunaré, rapaz, coisa mais linda. Volta lá pro teu canto, meu querido. Isso aí, pessoal. Foi pra vida. Mais um peixe aqui no Lago de Itaipu. Tem tempo ainda. Finalzinho de tarde, mais ou menos, né?
Mais ou menos. Mais tá ou menos. Doido. Agora tem meia hora ainda. Vamos, acelera que o sol tá indo embora. Galera, tá sensacional isso aqui. Vamos embora. Garoto! Olha que peixe bonito, cara. Tem que ter mais. Aí que tem. Pepinaço. Bom demais, meu amigo. Falei que dava tempo de mais um? Mais um padrãozinho. Mais um padrão Itaipu aqui, ó. Peixe de seus 40 centímetros aí. Foi. Não quis nem pra aparecer na foto. Nem na foto, mas tá certo. Tá pronto pra reproduzir. Provavelmente ele vai defender aquele cantinho ali pra fazer o ninho dele. Maravilha. Vamos nessa, galera. Vamos pra mais um. Bom, pessoal, tá se encerrando esse segundo programa aqui no Lago de Itaipu. Programa especial. Dois programas muito especiais. Muito divertidos acima de tudo, e é isso que a gente sempre busca. E eu espero do fundo do meu coração que você aí de casa também tenha se divertido assim como a gente se divertiu. Alexandre, muito obrigado, meu amigo. E antes de eu me despedir de vocês, o Luiz Guilherme, que está aqui ó, no barco do lado, vai dar aquele tchau para vocês, deixar o recado. E daqui a pouquinho a gente volta para as considerações finais aqui. Primeiramente, Pedrão, muito obrigado novamente pela vinda de vocês. Valeu, lá de Curitiba para cá, descendo para o Oeste Paranaense. Podemos mostrar novamente aí os tucunarés de Itaipu, mostrar para o pessoal que vai estar acompanhando o seu programa e manter o convite, né? Que a gente já mandou uns outros anos, outros programas, e a gente está de portas abertas para receber o pescador que ia vir aqui conhecer essa maravilha que é o Lago de Itaipu e seus tucunarés. Então, precisando, estamos à disposição. Nós temos a pousada Grande Lago e eu também trabalho de guia, mas temos mais parceiros, mais pessoas que possam estar ajudando aí para você fazer uma ótima pescaria aqui. Inclusive, legal salientar que o pessoal quiser vir em turma, pode vir. Tem acomodação, tem guias, tem barcos, tem toda a estrutura, né? Temos todas as... Exatamente. Aqui até 12, 14 pessoas a gente consegue atender grupos tranquilamente. Então, se você quiser montar o seu grupo, pode chegar. Roberto, muito obrigado, meu amigo. Beleza. Valeu aí. Mais um amigo que a gente faz, a pesca esportiva também é muito isso. A gente conhece pessoas e tem o prazer de poder fazer amigos por todo o Brasil. O Roberto foi mais um deles aqui. Então, pessoal, tá se encerrando o The Conte Show de Pesca. Mais uma vez, eu quero que vocês tenham gostado daquilo que a gente tem mostrado para vocês. Foram dois dias excelentes de pesca, muito divertidos. E você que quiser vir pescar aqui, não pense duas vezes. O telefone do Luiz Guilherme está aqui embaixo, é só entrar em contato. Se por acaso você não conseguiu anotar, manda uma mensagem para a gente no The Conte Show de Pesca, em qualquer rede social que a gente encaminha para ele. E eu tenho certeza que você e a sua família não vão se arrepender de conhecer aqui Itaipulândia e o Lago de Itaipu. Mais uma vez, meu amigo, muito obrigado, Alexandre, por nos receber também, um parceiraço nosso, fabricante das iscas HKD. E próxima pescaria, que seja logo, né? Que seja logo, uma honra estar aqui com vocês de novamente. Né? Hoje, pescando com a isca do Pedro também, o Pedro pescando com as nossas iscas, e fizemos um show aí. Deu para testar muita coisa nova. Foi muito bom, muito bom. Então, estamos no caminho certo. Logo, logo, novidades para vocês aí. Então é isso aí, com essa curiosidade a gente se despede de vocês. Galera, até semana que vem aqui no The Conte Show de Pesca. Valeu!